Fala, minha tropinha, tudo bem com vocês? Eu me chamo Alexandre e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Então, rapaziada, hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui, rapaziada. Não é tão diferente, né? Mostrando aí como é que é aqui a noite aqui, o que que nós ainda fica fazendo aqui à noite, rapaziada. Vamos ver aí. Então, rapaziada, aqui tá o hamster, né? Aqui é o hamster macho. Vou pegar ele aqui. Aqui é o macho, ó. Deixa eu botar aqui. Não dá pra ver muito, ó. Ele tá mexendo. Ele é branco também, rapaziada. Ele tá aí. Aqui tá minha bagunça. Aqui tá minha bagunça, né? Ainda não armei. Ah, rapaziada, eu tô querendo comprar aí um periquito aí, né? Um periquito aí. Vamos botar a gaiola dele. Mas por enquanto eu vou mostrar pra vocês quem é que tá lá na gaiola, rapaziada. Aí, rapaziada, ó. Eu já fiz o ninho perfeito pro periquito aí, ó. Foi eu mesmo que fiz, ó. Como vocês podem ver aqui, ó. Aí, ó. Eu mesmo que fiz. Que é minhas bagunças, né? Então, tropa, ó. Aqui, ó, aqui, tropa, ó. Meu pai não descansa não, né? Aqui tá as madeiras, né? Rapaziada, ó, meu pai tá trabalhando até agora ali, né? Fazendo uma coisa aqui pro vizinho aqui, né? Aí, ó, ele fez aquela mesa ontem. Tá, terminou hoje de tarde. Ele tá fazendo um armarinho aqui, rapaziada, ó. Aqui tá onde que o hamster mora, né? O outro lá e o meu tá ali, ó. Só dormindo. Deixa eu ver que dá pra pegar ele daqui. Deixa eu ver. Olha lá, dá pra ver só a pontinha dele lá, rapaziada, ó. Só a pontinha dele. Aqui tá as fêmeas, rapaziada, ó. Tudo dormindo, ó. Deixa eu apagar. Deixa eu ver aqui. Ó, rapaziada, ó. Elas tá lá no fundo, lá. Não dá pra ver. Olha elas lá, ó. Tudo dormindo, rapaziada. Deixa eu ver a outra ali. A outra tá aqui atrás, ó. A outra aqui, rapaziada. Aqui tá nosso cachorro. Vem, Belinha. Vem. Psst. É, bicho. Vem, vem, vem. Aí, rapaziada, ó. A Belinha aí, ó. Não é na Belinha. Não. Dá de carinha. Vai tá as peças, né? Aqui. Aqui tem a oficina do meu pai, né? Com as coisas aqui, né? Vai com as peças. Aqui as coisas que tira da bicicleta, rapaziada. Olha o tanto que fica aí, ó. Ali embaixo, essa bagunça. Só as peças da bicicleta aí, rapaziada. Pneu aí, ó. Pneu de 29 aqui. Aqui. E ali, rapaziada. Deixa eu ver que tem. Aqui tem uns pneus novos aqui de bicicleta pequena. Aqui tá o quadro do meu irmão, rapaziada. Este aqui, viu, rapaziada? O vermelho, o preto, não sei de quem é, não. Deixa eu ver mais aqui o que tem aqui novo. De mais nada não, rapaziada. Agora, ó, rapaziada, eu falei que eu ia separar aí as codornas, né? Tá uma bagunça aqui. Aqui tá a casa pra me fazer a casa pro hamster, pro meu hamster, né? Então, rapaziada, ó, separei ela, ó. Vou te mostrar onde que ela tá. Aqui tá a comida deles aí, né? Aqui é o macho, tá, rapaziada, ó. É o que fica batendo na fêmea lá. Não é isso aqui, não faz nada, não, ela é de boa. Aqui tá a água dela, ó. Deles, ó. Pode ver que tá amarela aí, ó. Ali tá o nosso galo dormindo já, né? Não é não? Dormindo aí, né, rapaziada? Eles ficam aí dormindo a noite e o dia, né? A mentira, rapaziada. Fica mais de manhã aqui. O galo só fica ali de noite, rapaziada. Os hamster, o que mais fica dentro da gaiola, que é aqueles hamster ali. Eles aqui... Elas passam um tempo e depois botam um pouco aqui fora e chega um tempo eu boto ela pra dentro. E aqui, rapaziada, onde que fica? Oh, aqui a gaiola aqui, ó. Que eu falei pra vocês aí, ó. A gaiola que eu falei pra vocês que eu ia comprar o periquito. Eu botei, eu tirei a coisa lá, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês, pra você ver como, porque eu fiz isso daí. Ó, pra quem eu botei, ó, quem botei aí dentro, ó. Quem eu botei aí, ó. A nossa fêmea aí, ó. Codorna fêmea, rapaziada. Eu botei ela em cima. Aqui eu botei a ração dela aí, rapaziada, ela derramou, ó. Aqui tá a água dela, ó. Que é um pote grande ainda. Aqui tá o ninho dela ali, ó. Botei ali, ela mesmo sobe sozinha. Mas, rapaziada, quando for pra eu dar, coisa, chocar os ovos, eu vou tirar ela daí, rapaziada. Aí eu botei o macho. Eu botei o macho e deixo ela aqui, que é maior, né? Assim, mas quando ela tiver os filhotinhos, eu tiro a fêmea e o macho ali e boto tudo ali, rapaziada, ó, boto tudo ali.
Ali é grande, né, pra elas aí, ó, pras duas aí. Fica grande pra elas. Por enquanto abaixei o preço aí da... dos periquitos, que é R$80 os dois. Uma fêmea, uma coisa. Aí fica aí, né, rapaziada, ó. Separei a ali, né, tudo aí. Ali tá minha outra gaiola, mas ó aqui, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês de que, ó. Bem, rapaziada, olha de que ela aí, ó. É madeira frágil. É de fibra também. E aí, olha, ó. Fica aí, né? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Aqui. Olha a minha rua aqui, rapaziada. Como é movimentado ali, ó. É assim, rapaziada, de noite, né? Ali tá a nossa... Aqui tá a motocicleta do meu pai, rapaziada. Aqui tá a bicicleta de dois andar, né? E é desse jeito aí. Vem aqui, vem. Rapaz, vocês que não conseguiu ver a casa dela, o tamanho que ficou, ficou grande, ó. Olha. Ficou grandona. Aí, olha pra ela. Fica pequena a casinha. Aqui tá as coisas, né? Verde aí, plantação. É isso aí, rapaziada. Olha como é que elas ficam aí. Então, rapaziada, aqui tá minha bicicleta, né? Aqui, ó, pequena, né? Eu vou ter que trocar, que ela tá muito pequena agora pra mim, porque ela é rebaixada. Eu vou querer uma bicicleta igual aquela do meu pai. Ah, mas ela não tá aqui, não. Meu irmão saiu com ela, rapaziada. Que ela é um pouco maior. Deixa eu ver um golfo. Ela é desse tamanho aqui, rapaziada. Ó, que isso daqui é grande. Isso daqui, ó. É desse jeito que eu quero, grande, rapaziada. Aqui tá do meu irmão, Kainan, né? Porque aqui ele tem 11 anos. Ela tá boa pra ele andar, rapaziada. Aqui tá onde que eu vou passar as caras, lixa a coisa, ó. É daí, rapaziada. O serrote aqui, ó. Então é daí, rapaziada. Se você gostou, deixa aquele seu like, se inscreve aí no canal. É daí, compartilha esse canal aí pros seus amigos. Vocês aí que gostam de animais aí, né? Compartilhe com seus amigos esse vídeo aqui. E esse canal é nóis. Falou.